acima de qualquer coisa, um bocadinho também importante para nós todos. Mögen hei auch als Feierdamen von Gänsefest als Volt. Ich will auch ein bisschen Applaus für Sie. Ich hatte für Rufe Sie vor Gies. Entschuldigung. Um paar palmas para as meninas da festa das gestas aqui de Vil, que estão lá embaixo. Um grande aplauso para elas. Elas podem vir para aqui? Quem deu feio a bis hochkommen, wann schläft? Estão lá atrás, ninguém as vê. Vem ficar aqui. Vem para ali. Merci, nachher noch ein Challenge für den Hund. Und das ganze Leben, da der Mutter ist halt halb noch sehen. Podem continuar.
Isto é falta de trabalho. É falta de trabalho. Matámos um bocadinho de saladas. Thank you.
Um grande obrigado. Agora, este grupo ainda vai voltar ao fim dos outros dois grupos atuarem. Agora vamos dar início ao nosso grupo da casa, pela primeira vez em palco, para vocês que estão presentes. Vamos fazer pelo nosso melhor. Um obrigado e boa tarde. A ver na Rússia. Na Rússia? Riz, não se fala, é aqui. Não se fala. Ai, estão a responder. Estão a responder. É da Rússia. Agora vamos dar a seguida à próxima dança, que é a nossa marcha de entrada. Nós viemos de vil, pela com pontos e cantos. Oh!
Armando aproveitar um bocadinho. Agora a próxima dança que se segue vai ser a Rosinha. Agora vamos dar continuação com a próxima dança, a Chula Nova. Thank you.
chulo, linda chula, ai oh chulo, linda chula, eu hei de te libertar, eu hei de te libertar. Nem te hei de deixar casar, nem te hei de deixar casar.
E agora vamos dar por continuação a próxima dança com o regadinho. Vamos a mais uma dança. António, lindo António.
agora eu vou aqui apresentar. Eu, quando abri este grupo, sonhei, pedi ao Alberto do Cancioneiro Alto Minho que fossem o padrinho do Alegria do Minho. O Alberto, como muito simpático, oferecendo-nos uma prenda muito linda, claro, como padrinho, a nossa Telma tem a farda que o Alberto nos ofereceu ao nosso grupo. Aqui está a Telma, muito gira. Obrigado, Alberto, mais uma vez. Alberto, podes-te aqui chegar, se fizeres o favor, para as pessoas que não te conhecem, o nosso padrinho, com o teu grupo. Quando eu pensei em abrir este grupo, disse a este amigo que ia ter uma coisa para ele ser padrinho, e ele disse: seja o que for, eu sou o padrinho com todo gosto. Portanto, aqui está o Alberto, e o Alberto já te apedou também agora a ti uma lembrança dos teus afilhados. Alberto, als Partner an den und uns den ganzen Kostüm der geschenkte Reiseclub. Und Thelma, voilà. Und Alberto hat dann noch ein kleines Souvenir von uns heute. Ich sage Alberto, vielmals merci, alles, was ihr bereits schon gemacht habt. Merci, muito obrigado, Alberto. São todos convidados, mesmo os elementos do grupo do Cancioneiro Alto Minho são convidados também para entrar na dança com a gente. Todos os populares, toda a gente que está ao nosso acompanhamento, se fizerem favor, podem se aproximar, se gostarem de dar um passinho de dança. Olha, olha, olha.